Brasília na TV é um oferecimento do Centro Educacional Sigma, primeiro lugar em aprovação no PAS. E Vale Shop, o cartão que vale mais. Os trabalhadores do ramo financeiro festejam o seu dia com o consagrado cantor, compositor e guitarrista Jorge Benjor, um artista completo, de renome internacional, que continua encantando gerações. Olá, eu sou Gilbert de Angeles, você está no programa Brasília na TV. E hoje nós temos a honra de conversar com um dos maiores ídolos da música brasileira, Jorge Benjor. Jorge, muito prazer tê-lo aqui no nosso programa. Gostaria de saber, em primeiro lugar, como surgiu a música na sua vida? Bom, surgiu através dos meus pais, sempre gostaram de música. E meu pai também foi um compositor. E surgiu através de ver lá os amigos dos meus pais, com ele tocando. Eu comecei a gostar. E aí foi, eu comecei a musicar depois as minhas poesias. Aí nasceu minhas músicas. E uma das músicas que te levou ao auge na sua carreira foi... Mais Que Nada. Mais Que Nada. É. Que não só te levou ao auge no Brasil, mas nos Estados Unidos. A primeira e a única música em português a liderar as paradas de sucesso nos Estados Unidos. O céu está animado e eu quero me salvar. Música significa e representa para o senhor? Você falou bem, isso mesmo. Porque Mais Que Nada é não só nos Estados Unidos, mas no Japão. Eu estive agora recentemente no Japão, fiquei honrado de um diretor da gravadora falar que ela superou várias músicas e cantada em português. Tanto que eu canto lá no Japão, cantava no Japão. Os japoneses cantavam todinho, Mais Que Nada, O Ariarayô, todinho. E nos Estados Unidos aconteceu isso, foi um fenômeno.
a música brasileira, cantada em português inteirinho, mais que nada. Foi um sucesso lá. E essa foi minha primeira música, assim, que eu gravei já com... Já foi um sucesso, o meu primeiro disco. E o Mais Que Nada representa para mim tudo. É a minha música encantada, adorada, é a minha música mágica. E o senhor fez muito sucesso com essa música. Muitos músicos, não só mais jovens, das gerações mais atuais, mas músicos consagrados da música brasileira, dizem se inspirar muito no senhor. Eu gostaria de saber em quem que o senhor se inspira para fazer as suas músicas. Quando eu comecei, eu tinha um ídolo que está aí até hoje, que é o João Gilberto. E foi minha inspiração, foi... Na música americana foi um jazzista, Miles Davis, que eu comecei a ouvir e adorei muito, e isso me chorou. E as músicas brasileiras, né? Os cantores de rádio, que eu sempre ouvia como era criança, e me empolguei. Minha inspiração vem disso tudo. Vem de samba, vem de rock and roll. É uma mistura que eu faço. Esse é o meu som. Com ritmos brasileiros, eu procuro sempre estar atualizado com os ritmos brasileiros, né? O maracatu entrou na minha música, no meu, através do Mais Que Nada, é um samba, que eu falo. Este samba que é misto de maracatu, então. E universal, é um samba de preto, velho samba de preto tu. Preto tu é um preto dandy, é um preto rico, é um preto culto. Isso é a gíria, preto tu, porque ele é um preto culto. E eu fiz o Mais Que Nada. Tinha uma minha amiga, uma musa minha, que foi minha amiga, que foi minha musa nessa música, porque ela sempre falava Mais Que Nada. Uhum. E isso tudo aconteceu. Essa foi a minha música. Eu sou um poeta urbano e suburbano, mas essa foi uma música totalmente urbana. Voltando um pouquinho aos anos 60, quando havia a bossa nova fazendo muito sucesso, o senhor optou por usar a guitarra elétrica, que era um instrumento musical que na época não era muito aceito pela sociedade, por ser um instrumento estrangeiro. E o senhor teve toda a coragem de tocar o instrumento que lhe fazia feliz. Fala um pouquinho, principalmente para quem é jovem, que não acompanhou essa história, um pouquinho sobre isso. Eu me lembro que em São Paulo teve um movimento, né, que saíram nas ruas contra a guitarra elétrica. Mas eu sempre gostei de inovação, de baixo elétrico. Antigamente, as primeiras gravações eram com baixo de pau, em violão, você não podia usar nada elétrico. Que os puristas, os críticos, jornalistas puristas, Petit, que matavam, eles achavam que você não podia inventar. Eu acho que para mim foi bem eu ter inventado isso tudo, que eu estou, graças a Deus, até agora. Eu introduzi a guitarra elétrica, não sei se eu fui o primeiro, na música brasileira, no samba, mas eu fui um dos primeiros a introduzir a guitarra elétrica e baixo elétrico que não tinha. Certeza. O senhor sempre foi um inspirador, uma pessoa que iniciou os trabalhos e fez na música o que ninguém havia feito antes. Qual que é o segredo do senhor para tamanho sucesso, tamanha vitalidade, energia, para sempre subir no palco tão animado e fazer músicas tão para cima? Mas desta parte, eu sou assim, mas que me ajuda muito é que eu tenho bons músicos. Quando você tem bons músicos, você fica à vontade no palco. Quando os músicos sabem o que você quer. Então, eu tenho músico que tenho que tocar para eles. Eles não tocam para mim. Esses que eu estou agora, eles tocam para mim. Eles me entendem. E quando você tem bons músicos te acompanhando, sai tudo. Às vezes o som pode não estar bom, mas eles estão tocando bem atrás. Então... O show sai, isso é bom. Para a gente encerrar,
encerrar, sei que o senhor está muito cansado depois desse show. Fala para a gente sobre a experiência de tocar em Brasília, na capital federal, para esse belo público. É muito bom tocar aqui, eu tenho uma experiência grande aqui em Brasília, em todo lugar, festa. Mas eu tive recentemente aqui, eu toquei no açougue cultural, tem acho que 2 meses, não é? No Tibone. Uma maravilha. Quando eu vi o açougue cheio de livros, foi lindo. E a rua lotada, o pessoal do evento foi maravilhoso. Aquilo foi consagração assim para a literatura, para a cultura, que eu achei lindo, um açougue cheio de livros. E eu conversei com um dos donos lá, ele me contou isso, como começou. E eu expliquei para ele que no Rio nós temos um movimento cultural que chama Corujão da Poesia. É, todas as terças-feiras a gente faz na Livraria Saraiva, no Leblon. O nosso Corujão da Poesia começa de 8 à meia-noite. Recebemos poetas, novos poetas profissionais, poetas antigos, pessoas que estão com um livro para lançar, vão lá falar, e esse é o nosso trabalho. E quando eu cheguei aqui, que vi esse trabalho, me achei lindo, maravilhoso. Você conhece, você que são daqui conhece, né, o Tibone, né? Seu Jorge Menjó, foi um prazer tê-lo aqui no nosso programa Brasília na TV, um prazer tê-lo em Brasília. Eu que agradeço. E parabéns por toda essa sua trajetória de sucesso. Garoto, você está de parabéns. Depois de você acompanhar essa entrevista com um ídolo meu, com certeza de todos vocês, Jorge Benjó, nós ficamos por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e até o nosso próximo encontro. Tchau. Muito obrigado. Maravilha. Obrigado por vocês, tá? Obrigado. Brasília na TV é um oferecimento do Centro Educacional Sigma, primeiro lugar em aprovação no PAS. E Vale Shop, o cartão que vale mais.